A sabedoria não está em rótulos ou conquistas visíveis. Ela vive na capacidade de reconhecer padrões que se escondem nos movimentos do meio em que você está inserido. É perceber conexões que contam histórias, mesmo sem palavras. É sentir o fluxo das coisas ao seu redor e entender que tudo está interligado, em escalas que nem sempre conseguimos explicar. Porque a sabedoria não é sobre saber todas as respostas. É sobre estar aberto para enxergar o que está sempre presente.